like to hike up mountains just to see how crazy small we are. Agora são 5 da manhã, vamos começar a nos preparar. Nós não sabemos a que horas é que nós temos que entrar na escola, por isso é que nós estamos a acordar tão cedo. E também nós não podemos nem ir de cabelo solto, nem nada dessas coisas. Então nós acordamos já bem cedo para nós nos prepararmos em condições, fazer o cabelo e essas coisas aí. E aí então nós vamos no escovar, colocar roupa, etc. E aí acompanhem o vídeo, espero que vocês gostem e vamos lá começar. Ela tá botando me chamar de coquinha. Thank you.
recapitulação do nosso primeiro dia de aulas, que no caso foi hoje, né? E foi um dia assim bem cansativo, até porque eu não dormi muito cedo e a minha cabeça tá doendo por até por todas as 5 e tá dormindo tão tarde. Mas já, o meu primeiro dia de... Eu fui dormir às 19 horas, por isso não. Isso é uma bela sua mentirosa! Vamos dormir às 23 ou não vai. Eu dormi às 22. 22 e qualquer coisa, tá bom, mas ok. Hoje foi tipo dia da apresentação e tudo mais. Dia da apresentação. Fica uma saudade de sala em sala, porque nós é que temos que sair das salas para ir ter na sala dos professores. Na primeira sala onde eu entrei, a professora ainda estava a decorar a sala dela, que era professora de francês, que eu só fui descobrir no final do dia. E ela estava a organizar os panfletos dela, etc. E depois fomos para outra sala, não tinha aula, fomos para outra sala, ficamos no pátio, não tinha... Tipo, foi uma coisa assim bem esquisita, aí atrás das pessoas, tipo... Tipo, e graças a Deus... aqui é às 11 horas. Tem dois intervalos. Errei. Na minha classe tem dois intervalos. Aí eu fiquei, tipo... Graças a Deus, as pessoas me... Tipo, conseguia... Tipo, diziam-nos... Tipo, alguém mandava alguém responsável para me dizer, olha, leva ela para a sala de não sei quanto, porque eu não conhecia nenhuma sala. Então me levaram, até quando chegamos na sala de arte, me perguntaram, você é da que? International Ship, ou que é uma coisa assim, ou artes? Eu falei, I don't know, mas eles disseram, ah, então você quer experimentar artes? Eu falei, quero. Então eu falava pra entrar na sala de arte, eu fiquei tipo, imagina que a minha sala é internacional, é que, não sei o que, né? Que a outra classe eu entrei pra outra, fiquei tipo, tô a perder uma aula, mas de qualquer forma, hoje é o primeiro dia, ninguém tá ligando muito, muitos alunos ainda faltaram, etc. Então, foi bem fixe, fiz amizades, duas chinesas, uma americana e... Ela fez duas amizades, duas chinesas, uma americana, uma angolana, duas amizades. E uma angolana também, tá certo, uma angolana, Tá bem fixe o meu dia. O meu dia, né, começou como? Epa, entrei na sala, fui a mais calma de todas, você não cita nada, você cala a boca. Foi a mais calma de todas. Fui a mais calma de todas. Depois eu saí do onde eu estava sentada na última fila. Depois eu saí, fui sentar na da frente. Fiz amizade com uma menina. E já. Depois, a primeira aula, não tivemos bem aula, né? Foi a apresentação, coisa das regras, levaram na capela, falaram mais das regras. Blá, blá, blá. E já. Depois tivemos aula de matemática na sala de. Aquilo de computador e aquilo? Informática. Informática, na sala de informática. E depois, a sala de matemática é bem fixe, é tipo de ciência mesmo, tipo dos filmes, é bem fixe. É tua, não tá fila. E a uma pessoa de matemática, provavelmente não foi porque aquela pessoa que me deu aula é uma pessoa de informática. Depois tivemos, voltamos para a sala normal, depois fomos à sala de geografia, depois voltamos mais na sala, lanchamos, depois ficamos mais lá porque tínhamos Bible, que é estudo bíblico. Depois, nem fizemos nada, a pessoa estava a ver se o nome das pessoas estava certo ou não. Depois fomos na sala de economia, né? Yeah. Accounting. Yeah. Não, contabilidade. Accounting e contabilidade. É mesmo isso? Yeah. Accounting. E depois fomos embora e a professora de accounting é muito mal. Yeah. Então foi esse nosso primeiro dia de aula, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa seu like, se inscrevam e até o próximo vídeo. Tchau!